Sim, deixa eu soltar aqui. Salve, galera! Tô de volta. Estamos de volta. Deixa eu pegar aqui. Vamos voltar. Agora é o seguinte. Agora é fixar essa conquista aqui. Vamos fazer aqui as rotas, né? Eu terminei. Ah, essa que eu terminei fica com um Bragg Knightzinho, né? Muito bom. Vamos começar aqui de cima, então. Vambora. Fazer todos os campeonatos. Campeonato pra caralho. Campeonato. Tem um monte aqui. Deixa eu criar o meu, velho. Criar o meu e arrancar uma volta. Tira essa bosta aqui. Tira essa merda daqui. Tem mais ainda? Isso. Uma volta. Uma volta. Corre, neném. Corre, neném. Você participará de outro campeonato Horizon. Tem que dar o que os fãs querem, certo? Bora. Simbora aí, simbora lá. E um dia o milzão vai chegar. Como é que tá a transmissão aqui? Não, aqui. Não, pode aumentar a dificuldade do avatar. Não, não. Aqui a transmissão. Opa! Começou a bodega. Linguiça no almoço, linguiça na janta. Deixa eu pegar um carro mais rápido, cara. Puxar o máximo. Esse carro é muito devagar, cara. Tipo um carro que anda na velocidade da luz. Olha que curva bonita. Salve, galera, tudo jóia? Todo mundo quieto aí no chat? Todo mundo na moitinha aí, todo mundo na moita? Igual eu quando jogo Fortnite, fica na moita.
Bom dia, Carretor, tudo jóia? Eu tive que dar uma saída, agora eu encerrei lá, agora tá de boa. Tá minha correria, foda. Aproveitar o tempinho que dá aqui, dá aquela... Tá, terminou. Nossa, tem muita corrida, cara. É muita corrida, cara. Eu fico imaginando o Forza 2 vai ser foda também, que vai ter corrida. O Forza Horizon 2 também vai ser triste, hein, velho. Ontem eu instalei o Core MW, liberei 200 GB do HD. Puta que pariu. Vou começar a aproveitar mais jogos de Game Pass. É, se você ficar só no online é foda, né? Ficar só jogando onlinezinho. No MW você não joga mais nada, né, cara? Você não vai jogar nada. Ficar só ali... Não significa que você não pode jogar, não é isso. Dá pra jogar, pô. Se você não tá jogando aí é duro, hein? 200 GB sem jogar. Salve, Rafael, tudo jóia? Nossa, que beleza, hein? Que beleza de corrida, rapaz. Pior que depois das corridas ainda vou ter que farmar. Eu vou ter que farmar umas skills lá. Que é a última conquista do jogo, né? Se o jogo você não vai jogar mais. Ficar ocupando 200 GB à toa é besteira largar, né, cara? É besteira, né? Corre, neném! Corre, neném é melhor, né? O nome do campeonato é Corre, neném! Tem um carro mais rápido, cara. Tá muito lento isso aqui, cara. Tunar meu carro pra andar na velocidade da luz. Explodir. Vê se eu dou uma upada nesse carro aqui. Deixar ele mais rápido.
first. Tá bom. Acabou o campeonato? É. Acabou o campeonato. Ah, agora andou. Eu falei, acabou o campeonato, a conquista não andou? Bom. Vamos lá na oficina. E tunar esse carro pra andar na velocidade da luz. E oficina. Aprimoramento, deixa eu ver. Quero sair daqui. Não é aqui. Não acho mais. Se vale a pena, com certeza, Caio. Porra. Falar em Forza Horizon 4. Foi até bom que você falou. Eu tava até esquecendo, cara. Nossa. Tem o desafio diário de hoje. Vixe. Tá esquecendo do desafio diário do Forza Horizon 4, cara. Obrigado por me lembrar. Olha só. Show. Esperar sincronizar aqui. Conectar. Esperar ele conectar aqui. Valeu, JC Cordovarge. Obrigado pelo follow. Ainda não liberou? Vai liberar daqui 2 horas? Que bosta! Daqui 2 horas só. Então fodeu. O bom do Series X é isso aqui, ó. Tô no jogo, pum, quick resume, vou pro outro e não precisa carregar, não precisa fazer nada. Já voltei pra cá, ó. Vou pegar outro campeonato aqui. Isso aqui é bom demais. Terminei esse campeonatinho, vou pegar o outro aqui. Pegar esse campeonatinho aqui. Pro próximo. Quem que é Pedro? Não. É. O Lanter fez um campeonatinho. Este é um evento novo de Campeonato Horizon. Quer ser o primeiro a vencê-lo? Vamos ver. Com certeza, Dedão. Agora sim, saiu o Switch Pro LED. Pro LED. Esse é o Switch Pro LED. É uma volta só. Que bom. O Lanter tem umas corridinhas aqui que é boa. As corridinhas dele é boa. É uma volta só. Não quero dar drift não, fi. Aqui ninguém quer driftar nada não. Não quer acabar o mais rápido possível, só isso. E ó. Bora.
Ai, ai, se tudo der certo, hoje eu termino essa bodega, hein? Vamos ver. Hoje é pra sair o 100%, hein? Vai demorar um pouquinho, mas vai sair. Esse carro, essa corrida que o Lanter fez, esses carrinhos aqui, muito devagar, cara. Demora muito, né? Pegar uns carros mais rápido, não dá, cara. Essas corridas com carrinho... demora muito. Eu prefiro carro com carro mais rápido, sabe? Tá certo que eu já entrei no campeonatinho dele, né? Mas beleza. E aí, Tedion, tá animado pra pegar o suitão? Pegar toda a grana do God of War e investir no suitão? Aí sim, hein? Deixa ele comprar o God of War novo, Play 4, e vai no suitão. Agora a tela de OLED vai dar gráficos mais realistas. Gráficos ultra mega blasters. Um monte de gente esperando o Switch Pro. Exato, é isso aí mesmo, cara. É isso mesmo. Agora é... trocaram a tela e agora é motivo para ser o lançamento, entendeu? Agora você vai poder jogar Mario com a qualidade superior. Salve, Lindomar, tudo jóia? Um bom dia pra vocês, já quase boa tarde, né? No horário do... Só no driftinho. Só na driftagem. Ai, ai. Já, tô na reta final já. Só faltam duas conquistas pra mim. Que é de terminar o... terminar os campeonatos, né? Eu tenho que correr em todos os campeonatos. E tem uma outra que é secreta. Que é de correr... essa secreta, se não me engano, tem que fazer 2.000 corridas ou 2.000 habilidades. Essa aqui, ó. Tá 59%. Sim, pode aumentar o Drive Atar. Falar nisso em Drive Atar, vamos tacar no talo, velho. Pode tacar no talo. Imbatível. Pode colocar. Tiro retroceder. Pode arrancar. Deixar tudo hardcore. Ah, eu preciso ver ali no mar. Não sei, preciso ver depois. No 4. No Forza Horizon 4. No Forza Horizon 4 eu tô com 230 horas. Esse aqui eu não sei. Esse aqui deve estar com 150, 140, por aí. Eu não sei. Mas ele é bem... esse aqui é mais rápido completado que o 4. O 4 é bem mais demorado. Até porque o 4 tem bastante atualização, né? Tem aquele modo Super 7, tem o modo Eliminator. Tem a... olha que bonito. Não tem mais. Agora não tem mais Y não, filho. Bateu, ferrou.
Tem Y não, não quero nem saber de Y. Bateu, morreu, fedeu, fudeu. Tudo no raio de core. Esse carro é ruim, não quero pegar o outro. Não quero correr esse carro aqui não. Tá ruim pra caralho. Tem, né? Na época você não... Por que você não comprou na época, Bytrade? Não deu pra você pegar? Porque esse jogo ainda que ficou uns 40 dias, cara, até sair da loja. Em promoção. Ficou uns 40 dias, cara. Ó, terminei um campeonato. Ah, é verdade. Você falou que tava sem grana, né? Verdade. Pegar outro campeonato aqui. O campeonato que eu fiz estava aqui, ó. Esses dois já foi. Vou pegar esse aqui. É, esse não concluiu, não. Vida boa é esse aqui, ó. Boa. Organizamos outro campeonato Horizon. Nossos, o problema é que você não vai conseguir jogar o... É, você não vai conseguir, você vai ter que jogar, como é que fala, é... Se bem que então, esse jogo também jogar co-op. O legal desse aqui na época, quando saiu, era jogar co-op com os amigos, né? Então... O carro tá puxando pro lado. O carro tá puxando, cara. Será que tá... Que estranho. Olha o carro, como tá esquisito. Merda. Não dá pra mexer no... Esse carro tá estranho, cara. Eu acho que ele tá sem... Tem que arrumar os negócios lá, quer ver? Ele fica girando, cara. Ele não fica reto, essa bosta, cara. Controlar isso aqui, cara. Eu acho que tá com o controle de tração desligado. Aí fodeu tudo.
Controle de tração e de estabilidade, né? Aí tá tudo desligado essa merda aqui. Tá certo, por que tá indo? Sei lá o que tá acontecendo com essa merda aí. O carro começa. A cambalear. Ah, terminar isso aqui, né, Cristal? Hoje, se tudo der certo, é a última live de Forza Horizon 3, né? Aí já termina e xablau, cara. Esse carro tá esquisito, cara. Eu acho que é a tunagem. Tem que trocar essa tunagem, cara. Ah, o carro fica girando pra esquerda ou pra direita? Ele tá zoado. Coloquei uma tunagem aqui que tá o capeta. Olha que merda. O carro fica puxando, ó. O carro fica puxando, mano. Vai tomar no cu. Que saco, velho. Tem que trocar. Tem que pegar outro carro. Eu quis tacar ele no talo, mas... Ó, ele fica indo pras lateral, ó. Caralho, velho. Não sei o que tá fazendo isso. Não tá andando nada também, né? Tá merda ali, velho. Trocar essa tunagem, pelo amor de Deus. Bom dia, Dilson. Gostei, cara. Pra mim essa aqui é essa, sem sombra de dúvidas, é a melhor DLC do Forza, cara. Muito boa. Hot Wheels é divertido, é legal. As corridas pirueta que vai de volta é muito legal, cara. Muito maneiro, As DLCs do Forza Horizon 3 é bem melhor, cara. Tanto a Lego quanto a Ilha da Tortura lá. Eu não gostei nenhuma das duas. Essa aqui eu gostei das duas DLC, cara. Gostei da Blizzard Mount e gostei, porque é bem diferente, né? O gameplay é diferente, a experiência é diferente. Você correr aqui na...
Os Hot Wheels é totalmente diferente, cara. Esses, os looping, aquela subidona que nem você vai e depois cai. Nossa, muito legal, cara. A corrida é totalmente diferente. A experiência é bem diferente, cara. Muito boa essa DLC, cara. Muito boa. Ó, essa pista aqui, ó, que você vira pro lado. Isso aqui é muito legal, cara. Isso aqui é muito maneiro, velho. Agora, o que eles poderiam fazer? Imagina isso aqui. Imagina essas pistas na mão. Nossa. Imagina essas piruetas, essas na mão do usuário, cara. Se a gente pudesse fazer esse tipo de corrida, cara, que da hora que não ia ser. Imagina, cara. Ó, uma coisa que eu gostaria que eles poderiam fazer. Eles poderiam trazer no Forza Horizon 5 um modo construção de pista com Hot Wheels, cara. Ia ser da hora pra caralho, velho. Os caras poderem criar corridinha com pirueta. Nossa, ia ser legal pra caralho, mano. Imagina as loucuras que não dá pra fazer, cara. Imagina que da hora. Pudesse fazer. Nossa, ia ser legal pra caramba pegar esse... Eu ia fazer uma, cara. Eu ia fazer uma que ia ser quase 90 graus, cara. Ia lá em cima e depois cair quase 90 graus, cara. Ia ser legal pra caralho, velho. Nossa, isso é uma coisa que eu gostaria que tivesse, cara. Você poder criar uma corrida assim, cara. Ia ser legal demais, velho. Isso ia ser bacana. Tá querendo jogar Mario Maker no Xbox. Não, seria maneiro. Eu ia fazer uma corrida que ia ter um looping que ia pro céu e acabou, cara. Ia parar ali no meio e o cara ia carro voando, cara. Ia ser legal. Nossa, seria muito legal. Eu gostaria de criar corridas. Se pudesse criar corrida... Com esse negócio do Hot Wheels, nossa, ia ser legal demais, cara. Ia ser tipo um superset com o do Hot Wheels. Nossa, ia ser legal. Ia fazer uma pista com 300 mil looping, cara. Ia ser looping infinito, ia chamar a corrida. Só looping, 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 looping. O cara termina a corrida, o cara tá tonto. Imagina um looping infinito, o cara tem que fazer trocentos mil looping, né? Aqui, ó, ia ter um atrás do outro, ó. Na verdade, eu ia emendar um loop atrás do outro. Ia ser legal, cara. Se pudesse fazer essas loucuras, né? Poder viajar na maionese é legal. Esse loop infinito, literalmente, é exatamente. Nossa, fui olhar o chat ali. Não tem mais Y, né? Já era. Ó, não tem. Como é que eu continuar aqui? Fudeu. Como é que eu continuar a corrida? Agora continua. Agora foi. Ó, vocês imaginam. Você viu esse negócio de velocidade, né? Vocês imaginam se tivesse liberdade pra pôr quantos você quisesse. Você imagina isso na minha mão. Sabe esse negócio de velocidade aí, esse que acelera? Minha pista ia ser só isso, cara. Minha pista ia ser só aceleração rumo às estrelas, cara. Eu ia colocar uma rampa, cara, com só negócio de aceleração, cara. Ia ser só isso, cara. Não ia ter. A pista ia ser inteirinha preta. É a aceleração, imagina que da hora se desse pra colocar uma aceleração atrás da outra, cara. Que da hora que ia ser. O carro começa a pegar lá 400, 500, 600, 700.
5 mil quilômetros por hora, começa a desintegrar o carro tão rápido. É da hora de fazer isso, cara. Tuxar uma velocidade jamais sonhada, cara. Fazer o negócio explodir na tela. Pô, é uma pena que não tem isso, né, cara? Dá uma tristeza, né, cara? Queria tanto que tivesse isso no jogo. Fazer essas loucuras, sabe? Acelerar e... Poder explodir o motor também, né? É legal se explodir esse motor. Explodiu tudo. Não aguentou a pressão. Ó, esse negócio que acelera, ó. Você imagina uma sequência disso daí, de acelerando sem parar, cara. O negócio... Nossa, ia ser da hora pra caralho. Ia ser da hora pra caramba. Imagina um loop desse daí, Edson, acelerando. Se for assim que vai ter vulcão. Será que dá pra cair lá dentro? Você acha que a galera não vai tentar, Edson? Que você... Viu? Que você acha que vai ser a primeira coisa que eu vou tentar fazer, cara? Você acha... Imagina eu correndo e vendo um vulcão. Você acha mesmo que eu vou me comportar? Não. Eu vou ficar certinho ali. Eu não vou tentar dar um mergulhão no vulcão. Não vou, imagina, não. O Sala fazer isso aí? Que isso? Meu filho. Tô no meio da corrida ali. Adeus, amigo! Sou o primeiro a dar um mergulho ali, filho. Não tô nem vendo. Todo mundo vai tentar fazer isso aí, cara. Todo mundo vai querer pular no vulcão, cara. Quem que vai querer tacar o carro lá? Vixe! Seria bom se tivesse até conquista pra isso, porque todo mundo vai querer pular, cara. Quem não vai querer pular no vulcão, cara? Se o carro sumir no... Ah, foda-se. Sumiu aí, se foda. Você acha que eu tô preocupado com isso? Tô nem aí, cara. Eu não tô nem aí se perder o carro, se sumir, se foda, cara. Taca lá e vê o que que dá. Se foda, você acha que eu tô ligando? Taca o carro lá, filho. Cara, no jogo não tem limites, cara. No jogo eu não tô nem aí, cara. Taca o carro lá. Ainda mais se depois que eu completei o jogo, aí que eu taco o carro, taco tudo lá. Não tô nem vendo, cara. Aí acabou. O que vale é a zoeira. Voltas! Eu errei. Nossa, posso sair. Nossa, eu coloquei 50 voltas agora que eu vi. Eu errei. Eu fiz rápido lá e errei. Nossa, eu errei mesmo. Voltas, tá maluco. Eu errei. Campeonato de hipercarros do Horizon. Seria legal se tivesse mesmo um carro explodindo. Seria legal. Seria maneiro. Se desse pra fazer isso, seria legal mesmo. Andou o outro também? 61. Não sei não se eles vão... A minha teoria é que não vai dar pra pular no vulcão porcaria nenhuma. Vai ter uma parede invisível ali que vai proibir. Não acho que vai dar pra mergulhar lá não. Mas não. Eles não vão deixar. Mas seria muito legal.
Peguei no pau. Errei ele, aí fudeu tudo. Isso é muita corrida pra fazer ainda. E pensar que no Horizon 2 vai ter mais ainda, né? Então, um caminhão de corrida, né, cara? Eu gostei bastante do modo superset do Horizon 4, que a galera pode criar corrida, só que eu achei bem limitado, sabe, as coisas que dá pra pôr. Eu achei bem limitado. Devia ter mais itens, né, mais coisas pra pôr, eu achei que tem pouquinha coisa. Ah, podia ter mais coisa, né. Poderia ter mais coisas, né? Poderia ter looping, poderia ter essas pistas tudo doido aí, né? Sim, Andrews, o Violet lá, né? Eu vi hoje em live, na live mais cedo aí eu vi. Switch de, com OLED, né? Boa tarde, David Cipriano, tudo jóia? Eu vi um cara falando assim, ah, mas qual a vantagem, não sei o que lá. Ah, o cara, esse material orgânico é melhor pro planeta. Eu falei, puta que pariu, quem que compra um videogame pensando que é melhor pro planeta? Ah, eu vou comprar um videogame, a versão OLED, que é melhor pro planeta. Puta merda, cara, ninguém tá nem aí pro planeta, cara. A maioria das pessoas quer que o planeta se foda, cara. Tá nem aí. O mesmo cara que compra um console pensando no planeta joga, plástico, né, embalagem de plástico na rua ali. É muita bobagem, cara. Ai, vamos proteger o planeta aí. Toma um refrigerante e joga a latinha na rua. É muita besteira, né, velho? Tirei o Y, agora fodeu. Correu demais, errou. Tia Elvis. Tudo, cara.
Se pudesse fazer uma pista só com essa. Fazer uma corrida só nessa pista assim, ia ser legal pra caramba, cara. O trecho inteiro assim ia ser legal. Muita enrolação, né, cara? Ele tem uma forma de pular isso aí mais fácil, né? Muita. Vai aparecendo um monte de coisa na tela aí. É crédito disso, crédito daquilo. Vou otimizar isso aí, né? Vamos ver. Já foi isso aqui, já foi isso, agora esse aqui. Algum pronto aqui, velho. 26,5. Vamos ver. Vou ver se eu consigo criar um melhor. 26,5 foi o que ele criou, né? Tá. Vamos ver. Com certeza o meu vai ser menor. Quer ver? Vamos ver se o Lantern tá criando. Ó, o meu 17, cara. Pra parar. Meu dá 17. O campeonato de hipercarros do Horizon. Se segura firme. Meu 17 km, que é mais rapidinho. Essa aqui não tem como, né? Essa aqui, essa corrida aqui tem que. Essa aqui tem que fazer. O que eu acho zoado é a conquista exigir eu jogar campeonato e jogar campanha, cara. Você tem que jogar tudo de novo, cara. Isso eu acho zoado pra caralho. O carro bate e virou ali, fudeu, cara. De novo isso aqui? Ô, Luiz, valeu! Obrigado aí pela raid, cara. Ó o Diego Palma aí, rapaz. Salve, Diegão. Tudo jóia? Como é que tá lá o... Como é que tá a saga lá pra chegar no milhão, velho? Eu tô acompanhando, viu? Você viu que saiu um monte de atualização lá da Chitilon, velho. Dá pra dar um... Nossa, fudeu. Ixi. Nossa, mandei o carro lá na casa do chapéu. Salve, Lucas Pinho, tudo jóia? Saiu um monte de... Você deve ter visto, né? Óbvio, né? Saiu um monte de atualização dos jogos da Chitilon. Eu terminando esse Forza aqui, eu vou fazer uma live... A live da inflação, né? Inflar o Game Score. Vamos inflar a Gamer Tag, Diegão. Inflar. Até ela explodir. Vocês só jogam por conquista. Fica inflando o game. Como é que é? Inflando a. Só inflando a game tag. Seus infladores. Vocês machucam meu coração inflando assim. Cara, é uma coisa engraçada. O milzão é um negócio engraçado, né? Como o milzão. Ô, oh, cara, eu cheguei a uma conclusão, cara. Eu não sei se o seu Diegão já deve ter percebido isso também. Cara, milzão machuca, cara. Você sabia disso, hein? Tem gente que se dói mesmo, cara. O cara olha sua gamer tag lá e fala, caralho, o Diegão tá quase chegando no milhão, cara. Ele sente uma dor no peito, assim, sabe?
Pra caralho, velho. Ele faz milzão. Machuca, cara. Vai você fazer isso, Diegão. O cara quer que você só fique no fifinho, Diegão. Só no fifinho. Sério, tem cara que fica puto, cara. Mas jogo fácil até minha avó faz. Mas você fez? Não, não fiz. É bem assim. Ah, mas você fez jogo fácil. Mas se é fácil, por que você não fez? Tá aí, ó. Faz aí, filho. Não é fácil. Exatamente. E outra, né, Diegão? Quem sou eu pra cagar a regra de como as pessoas devem jogar, cara? Quem sou eu pra falar? Quem sou eu pra falar se deve jogar? Cada um joga do jeito que quiser, cara. Era só o que me faltava mesmo. Cada um joga do jeito que quiser. Cada um joga da forma que acha melhor, cara. Então... Quando você acha que sai o milhão, ô Diego? Quando você acha que sai o milhão? Você tá perto ali, cara. Aí sim, hein? Esse mês... Ah, esse mês também... Esse mês a Chitilão também deu uma colher de chá pra nós, né, velho? Vixe, entrou de férias ontem. Ixi. Vai estralar no milzão. Eu tô com joguinhos separados aqui. Vou fazer uma live do Boost do GameScore. Pra você ver o que dá mais choro, né? Boost do GameScore ou inflando a Gamertag. Alguma coisa assim, sabe? Socando milzão no povo. Falando em choradeira, não sei se você chegou a ver. Mas tá uma choradeira por causa do senhor da Chitilon ter colocado o milzão pra tudo quanto é lado. Pra quem não sabe, a Chitilon atualizou os jogos dela. E tem jogo chegando dando até 4000G. Ela tá tuchando ali, socando GameScore em todo mundo ali, cara. Nossa, tem cara lá, os caras tão putos da vida. Não! O cara escreveu assim... Agora o GameScore... Como é que o cara escreveu? Que a Chitilon acabou com o GameScore. Acabou. Morreu. Engraçado, né? O cara... Sabe o que é engraçado? É muito engraçado. O cara fala assim... A Chitilon acabou com o GameScore. Ninguém mais quer saber e tal. Aí eu olho na minha lista. Mano, isso porque ainda tem muita gente que nem tá sabendo, hein? Isso porque ainda tem muita gente que não tá sabendo. A hora que eu fizer a live aqui... A hora que eu fizer lives, é... Mano, olha a lista, ela só vê nego estralando no milzão, cara. Mas nego tá estralando, velho. Os caras estralando, você só vê lá, completou, não sei o que, completou. Só vê o jogo do nego arrebentando, cara. E tá acabando, tá morrendo. Você olha ali, cara, na lista, vixi. Você vê nego moendo ali no milzão, cara. Saiu a atualização, os caras saem. Caras arrebentando, nego não perdoa nada ali, cara. Como é? Banalizar o GameScore. Pera aí que eu vou fazer o meu aqui. O Maca que fez isso, né? Não, o pessoal tá arrebentando. Não sei se você ficou sabendo, Diego, do Maca. O Maca veio criticar lá, né, que a Chitilon tá acabando com o GameScore. Ele até fez uma postagem lá que no futuro só vai ter dois, três malucos querendo fazer conquista porque banalizou, ninguém mais vai fazer, né? Aí você olha o GT do Mac, teve um mês aí, não sei se foi mês passado, o cara fez acho que 40 ou 50 mil, cara. O cara falou assim, tá banalizando, sei lá, você olha o GT do cara, o cara estralando no milzão. Ai, caralho. Ó, tá banalizando, vai acabar, viu, gente, vai acabar. Ninguém mais quer saber, mas deixa eu fazer o meu aqui. Opa, o meu aqui, rapaz, o meu aqui tá estralando. Cara, o meu milzão aqui tá grandido, filho, meu. Mas vai acabar, viu, gente? Não jogue não, viu, Diego? Não joga. Não faz isso não, cara. Tá acabando, cara. Pera um pouquinho, deixa eu fazer o meu aqui. Opa, rapaz, mais um milzão. Que delícia, rapaz. Nossa, saiu uma uns par aqui, rapaz. Puta que pariu. Ligou a câmera. Pô, cara, realmente, rapaz.
Putz, tá foda. Ah, vá se ferrar, cara. Hipocrisia do caralho. Cara, os nego, bando de nego chorando lá, a galera joga. Cara, o pessoal quer jogar, quer se divertir, mano. E outra coisa, né? Tá cheio de jogo complicado de completar. Vai lá jogar o Polygone, cara. Vai lá, o Polygone tá lá, 74 conquistas, cara. Tá lá, o Polygone não morreu não, gente. Polygone, nossa, vê esse Polygone, Deus me livre, cara. Tá lá, 700 mil horas pra você completar essa bosta, cara. Fazer um milzão. Vai lá jogar Polygone, vagabundo. Exatamente, Diego, exatamente. Exatamente. É isso mesmo. Eu penso assim, ó. A minha opinião com relação a esse negócio das conquistas fáceis, o que aconteceu foi o seguinte. O que tá acontecendo agora é o equilíbrio da força. Quem assistiu Star Wars vai entender. Porque o que que acontece? Por muito tempo foi desequilibrado o lance de conquista. Você pega lá no 360, é extremamente difícil de você fazer, né? Os jogos lá dão 400G, é uma merda, cara. A GameScore é uma merda, você tem que jogar pra caralho, demora pra sair. Aí veio o One, continua a mesma merda, aquele monte de jogo indie complicado, jogo... Cara, jogo que em termos de conteúdo ele é meia hora, mas o que os caras fazem pra render? Não. Nosso jogo dura meia hora, mas a gente precisa fazer... Vamos fazer o jogo render 20 horas, aí põe lá, zero de ponta cabeça, zero meia-noite, zero pelado cantando Shakira, zero de trás pra frente, zero com um pé só, zero fazendo ranking S, zero fazendo ranking A, B, C, D, zero com dois controles, com três controles, faça em 5 minutos, em 4 minutos, em 3 minutos, aí eles começam a entupir de linguiça. Aí ninguém joga, é chato pra caralho, né? Chato pra caralho, você pega aquele jogo, o jogo até, tem jogo que é até legal, mas daí você olha as conquistas lá, bom, você zerou uma de faça os 30 finais diferentes, aí você tem que jogar tudo de novo, você fez uma escolha ali que aquela escolha fudeu, sem save, zero sem usar save, zero com o videogame desligado, aí vai tacando, cara, vai tacando aquele monte de conquista esdrúxula. O que aconteceu foi o seguinte, finalmente uma desenvolvedora acordou e falou, peraí, Vamos contrabalancear essas merda aí, cara. Vamos mexer a balança aí. Eles... O Chidilon falou, vamos tacar então. Vamos tacar milzão, galera. Quer milzão? Toma milzão. E tá dando certo. A galera quer. É divertido. É gostoso fazer milzão, cara. É divertido. É legal, cara. É gostoso. Por exemplo, eu tô jogando essa porra aqui. E vou fazer cagada. Terminando isso aqui, vou encarar uns milzão. É gostoso lá dar uma descontraída, pegar um joguinho rapidinho ali, pabum. É divertido, cara. Agora, ninguém quer ficar em joguinho... Ninguém quer ficar 500 mil horas em jogo complicado, não, cara. Eu gostei desses 15 years também. Eu também gostei. Eu acho, outra coisa que eu acho engraçado, o cara fala assim, o cara comprou o jogo só... O cara comprou o jogo só por causa da conquista. É, tem cara que compra o jogo e não joga, o cara comprou, e tem cara que compra o jogo pra não jogar. E aí? Que é pior que isso? É só você ver as conquistas aí. Você olha lá, tem conquista que não faz o menor sentido... Ela não ser 100%. Por exemplo, começou o Festival Horizon, que é o comecinho do jogo ali. O cara não fez aquela conquista, ele nem abriu o jogo, ele comprou e... Ah, não, tá aí, só pra fazer volume, hein? Jogou. Ah, Sala, mas o cara deve ter muito o que jogar. Cara, faz 10 anos que tá o negócio aí, cara. Desde o lançamento. Faz 10 anos. Eu até entendo esse lance de banalização se todos os jogos forem assim, entendeu? Se todos os jogos... Mas não é o caso, cara. O que a gente mais vê na live, cara, é tudo jogo com conquista merda, cara. O que a gente mais vê na live é jogo tudo com conquista bosta, cara. Tudo conquista zoada, mano. Tudo conquista xarope, faz. Tá maluco? Eu tenho que ficar ali 500 mil horas jogando. Aí tem Game Pass,
aí tem promoção, aí tem jogo free to play. Pode confiar, amiguinho, o cara vai ficar no seu jogo ali 30 horas no joguinho lá, com certeza. Com esse monte de opção que o cara tem. Tem EA Play também, né? EA Play aí, com um monte de jogo da Fifinha. Tem um monte de jogo aí da EA aí. Opa, ganhei uma. Ganhei uma no nível mais difícil. É, zoado demais, cara. Zoado demais. Eu acho assim, quem eles teriam que pesar a mão não é a gente que joga fazendo milzão. O que eles teriam que cobrar é esses bando de vagabundo aí que fica fazendo análise, falando de jogo sem jogar, cara. Os caras não jogam, mano. O cara vai falar de jogo e nem sabe o que ele tá falando, cara. É o que mais tem aí na indústria. Cara que vai fazer análise e não jogou nada. Não tem uma live do cara jogando. Não tem a GT, não tem nada. É simplesmente acredite no meu texto. É só isso. Acredite no meu texto. Nossa, aí caiu tudo aqui. Opa, carro, vamos pro outro lado. Graças, começa a correr muito. Ó, eu tô jogando com os Drive Atari no nível mais difícil. Tá no nível mais difícil. E tá de boa, cara. Os caras estão deixando passar de boa. Ai, não terminei primeiro de novo. Está no nível imbatível. Achei que o Drive Atari ia dar um pouquinho mais de trabalho. Terminei mal o campeonato. Eu vejo que o que tá acontecendo hoje é um... O que tá acontecendo hoje com o lance da Chitlon é... E a Ratalaika também é uma procura de um equilíbrio aí, entendeu? Porque o que tem de jogo com conquista zoada, cara. Nossa, cara. Conquista, você fala assim, velho, pra que isso, cara? Os caras põem uns negócios ali que é absurdo, velho. Os caras põem uns negócios ali que, mano, pra parar, velho. Pra quê, cara? Cadê a outra? Saraiva Atagame. Valeu, obrigado pelo follow aí. O que mais tem é isso. O campeonato de hipercarros do Outra Roy. Coisa que eu vi gente reclamando. Não sei se você chegou a ver isso, o Diego. Os caras reclamando. Os caras querendo. Olha a cabeça do cidadão. Os caras querendo que a Microsoft volte com aquele plano de jogo indie da 400G. Que eles acham errado. Onde já se viu o jogo indie da milzão, que não era pra dar milzão. Meu Deus, cara. Põe o cérebro pra funcionar, filha da mãe. Se a Microsoft mudou... Se a Microsoft mudou, é porque tinha alguma coisa errada. A galera não tava comprando, muita gente deixava de comprar porque dá menos game score, cara. O cara vai comprar um jogo da 400G, 200G, ninguém quer saber disso, velho. O cara não quer ficar gastando 30, 20, 30 horas pra ganhar 200 só, cara. É broxante, velho. Por que a Microsoft padronizou milzão pra tudo? Pra vender mais, caralho. É óbvio, viu? Você tem lá 20 reais. Você tem 20 reais. Vamos pensar, você tá com vintão na carteira. Aí você tem lá um Chitlon, um qualquer merda lá que você faz um milzão ali em 15, 20 minutos, que seja meia hora, wherever. Ou um indie
um outro lá que dá 200G, ninguém vai querer saber de 200G, cara. Acabou essa era, velho. Você foi o começo. Ninguém quer isso, cara. Pra mim tem que ser tudo padronizado mesmo, tudo milzão. Eu acho que tá certo. Aí aumenta 1.000, 2.000 por causa das atualizações e tal, beleza. Tem que ser igual pra todo mundo, cara. Esse negócio de ficar colocando jogo de 200, 400G, vai merda, cara. Ninguém quer essa bosta não, cara. O que vai acontecer se fizesse isso? Não ia vender, ninguém ia comprar. É isso. Quem que vai comprar? Ninguém vai comprar, cara. Sabe quando que os caras compram? Quando é um indie muito bom, cara. Quando é um indie... E mesmo assim, a questão do bom aí também é relativo, né? E tem a questão do gosto também, né? Então, tipo assim, você diminuir a quantidade de game score não vai ser benéfico pra ninguém. Só pra meia dúzia de pau no cu lá que fica querendo cagar a regra. É isso. Meia dúzia de Zé Ruela lá. Igual esses tempos atrás, eu tava na loja. Aí o que aconteceu? Eu tava vendo aquele... Como é que chama aquele jogo que entrou no Game Pass lá? É o Shadow... Como é que é? Que é um jogo... É um jogo pixel art lá, e não é um jogo fácil, não. É o Shadow... Entrou no Game Pass, como é que é? Aquele jogo lá que é complicadinho. É um side-scroller também, mas é um jogo difícil. Como é que chama? Cyber Shadow, não é? É Cyber Shadow, né? Acho que, se não me engano, chama Cyber Shadow, alguma coisa assim. Aí, você vai lá... Pra você ver como que as coisas têm que mudar. O que mandar aí pra mim? Aí você vai lá nos comentários do Cyber Shadow. Você vai lá nos comentários. Mano. Você vê lá. Não, esse jogo fantástico. É, o Cyber Shadow. Esse jogo... Ih, caí aqui. Fiz cagada. Aí você olha os comentários lá. Não, esse jogo é fantástico, nostalgia pura. Não é que nem esses joguinhos novos aí, que essa molecada é... Essa molecada leite com pera fica jogando. O cara pagando de old gamer hardcore, né? Sou hardcore, sou old gamer, Atari, Mega Drive, sou foda. Foi, pô, o que você imagina, né? O cara que tá pagando de fodão, você imagina que pelo menos, no mínimo, tá babando ovo no game ali. No mínimo o cara zerou, né? Não vou exigir que o cara faça 100%, que aí também é exigir demais, é querer muito do cidadão, né? Mas pelo menos deu uma zerada, né? O jogo não é bom, né? Ou não é um jogo foda, que lembra a nostalgia dos anos 90 e blé, blé, blé. E que a molecada é tudo pau no cu, que ele é o fodão, ele é o... Aí você olha lá na gamertag do cara, fui dar uma olhada, mas não andei meia dúzia de jogo e tá lá, Fragments of Rim, não, é o... Não é Fragments of Rim, é o... Como é que chama lá? O jogo da menina cracuda lá. Foi, velho. O cara foi o milzão da menina cracuda, cara. Esqueci o nome do jogo da menina cracuda lá. Mas vocês estão ligados lá. O jogo da menina cracuda lá, o milzão, falei... Aí você olha o Cyber Shadow, o cara não fez 1%, não fez nada de conquista. Mas não é um jogo foda pra caralho. Jogo foda pra caralho. É isso aí. E aí esse cara que faz milzão... É esse cara que fica fazendo milzão que fica reclamando. Ué, mas não é. Vai jogar as merda lá, que é tudo complicado de completar. Vai jogar essas bosta aí, cara. Né? É, o Fractured Minds, aí, mano. É, Fractured Minds. Menina cracuda lá. Ih, essa menina deve ter rachado de ganhar dinheiro, cara. R$4 o jogo, cara. Milzão, nossa. Eu vou dar uma olhada depois no TA quantas pessoas jogaram. Essa menina fez certinho, cara. Ela fez certinho. Fez um jogo lá com a premissa de que é pra conscientizar o mundo e tal. Conscientizou. Conscientizou a galera que milzão é uma delícia, cara. Tá todo mundo bem conscientizado, cara. A galera fez um milzão. E o mais engraçado desse Fractured Minds, eu tava tão viciadinho. Se vocês forem lá naquele... No negócio do Play lá, como é que chama aquele site? É MyPST, né? E vê lá, eu sou o speedrunner de Fractured Mind. Eu tava tão viciado no jogo que eu fiz em 6 minutos a platina. Tava viciadinho. E dei sorte ainda que
que o Conquista Boy apareceu. Tem uma parte lá que aparece um rapazinho lá. Olha o William. Aparece o Conquista Boy. Ele vai e tum. Ele, se a gente chegou perto dele, dá conquista. Eu chamo ele de Conquista Boy. E aí, xablau, fi. Amor, como é que tá o rango aí? 5 minutos eu vou... Deixa eu atender aqui a ligação do querido William. Ah, eu vou falar pra você, viu? Terminei mal um campeonatinho. Tá me ouvindo, William? Como é que ele vai me ouvir? Eu tô com o fone desligado. Se eu ligar o fone, ajuda, né? Deixa eu tirar o volume daqui da TV. Tu tá me ouvindo? E aí, Sala? Agora eu tô. Tá me ouvindo? Tô te ouvindo. Tá na live aqui, já tá saindo seu som já. Beleza. O William é o... como eu falo? O designer do Forza. Tá ainda no 3 ainda? Tô terminando já. Falta essa conquista aqui de... De jogar todos os campeonatos, né? E a outra é de farmar as habilidades. Tá quase acabando ele, né? Você meio que fez quase tudo ontem, né? Sim, é. Ontem eu dei uma estraladinha. É uma estraladinha de 8 horas. Ontem eu dei uma. Deu um boostzinho, né? É. Espera aí só um minutinho. Então deu um boostzinho. Peguei ontem e já matei já o negócio. Voltei. É a primeira meia hora a gente tem que fazer, né? Primeira meia hora, né? Primeira meia hora. Primeira meia hora vezes 16, né? Peraí, deixa eu ver quem que tá aqui no... Tem gente batendo. Pera um pouquinho, só um minuto. Vai lá. A gente ia apresentar o Rondelli. Eu ia fazer um peixinho daí. Resolvido. Vou fazer uns campeonatinhos aqui. Vou almoçar. Nossa, a hora voa, né, cara? É o que eu tava aqui.
Campeonato de Hipercarros do Horizon. Se segura firme. Tá bom. Você viu, sabe, que a Nintendo anunciou lá o Switch? Vi. O OLED lá, com a tela OLED. O jogo bugou. Nossa, bugou mesmo. Eu tirei uma corrida que não dava pra tirar e agora ele aparece como... É, eles trocaram a tela agora, né? Eu achei que foi uma oportunidade perdida de dar um up no hardware. O que você achou? Mas eles vão dar o up e depois deixar todo mundo puto da vida? Como assim? Deixar puto por quê? Porque vai ser uma versão melhorada, os caras ficam putos, entendeu? Se é igual, ninguém reclama. Ah, mas a Nintendo meio que sempre fez isso, né? De quando ela lançava lá o 3DS, depois o XL lá, geralmente tinha melhoria de hardware, né? É, sei lá, eu acho que eles não quiseram mexer com isso, né? E outra, se não atualizar o hardware, isso é mais barato, né? É, isso tem, isso também. Só trocar a tela, basicamente, pelo que eu vi, né? Sim. E é isso aí. A tela OLED é mais bonita. Ah, com certeza. Eu vou falar uma coisa, eu percebi como tela é importante, cara. Que às vezes eu tô vendo algumas coisas pelo celular. É uma telinha bem bosta, 720p. Aí quando eu vejo na TV, mano, é outra vibe. Sim. A mesma coisa, mesmo conteúdo. Inclusive já fiz meio que ao mesmo tempo, assim, pra comparar. E realmente dá uma diferença bem, bem gritante. É que de 720, a meu é 1080 no meu celular. Eu Deixei ele. É, mas, e assim, a tela original do meu celular era 720, mas ela era muito boa, que era a AMOLED. Aí caiu no chão, quebrou, eu troquei. Só que que eu coloquei no lugar, não que é colocaram tão boa. No lugar, no, nossa, não cheguei nem perto. É, tô ligado. É a resolução, mas o contraste, o equilíbrio de cores não é igual. Sim. Dá uma diferença, assim, bem notável. Isso faz diferença, né? Você imagina esse pessoal jogando aí com Series X, com PlayStation 5, com TV OLED, essas porra toda aí. A qualidade que não deve ficar. Você tá bem mais próximo disso, né? Uhum. Logo, logo você vai poder pegar a sua. É, precisa... Deixa eu ver. O campeonato de hipercarros do Horizon. Já pesquisou, sala, algum modelo assim, decente de TV que não seja OLED? Ué, ele buga, cara. Esse campeonato, ele buga. Mano, que merda. Ele fica bugado, ó. Que merda, cara. Cara, não pesquisei, velho. Pesquisei só... Isso aí eu vi ano passado. Depois não vi mais nada, não. Mas assim, você não tem nenhum modelo em mente? Isso que eu quis dizer. Eu tava querendo esperar, na verdade. Tava querendo esperar que vai sair esse ano, entendeu? Por isso que eu não dei muita bola. Quero ver o que vai ter de lançamento esse ano. O problema de lançamento é o preço, né? É. Se você tá querendo economizar, assim, alguma coisa, esquece o lançamento. Porque as que vai vir esse ano aí, mano, é de 5 conto pra cima. E eu tô sendo muito gentil ainda. É, tem essa também. Aí é foda, você quer o melhor, beleza, mas, porra, o preço que se paga é foda. É. Eu, na época, lá tava muito de olho naquela... Como que era aquela de cristais lá da LG? Esqueci o nome dela. Só que ela tem vazamento de luz, aí eu falei, puta, fodeu. Aí eu vi muito vídeo, muita gente reclamando desse vazamento de luz, aí eu desisti dela. Já não acho mais um modelo viável. Deixa eu ver aqui aí o nome é dela, foda, eu esqueci. Quer ver, ó, deixa eu ver aqui o nome. A tecnologia, no caso. É NanoCell. Fique longe da NanoCell. O campeonato de hipercarros do Horizon. Se segura firme. Esse eu vou ter que... Deixa eu ver.
Esse aqui eu tenho que jogar inteiro, porque bugou ali o que eu fiz. Puta bosta, viu? Eu vou jogar esse aqui e vou almoçar. Deixa eu ver como é que é. Isso me passa o seguinte, né? Pera aí, eu vou ver se eu consigo editar esse daqui e remover as... Uma volta aqui. Mas tem um monte de corrida, hein? Aqui. Aqui. Vamos ver se vai. O campeonato de hipercarros do Horizon. Se segura firme. Agora foi. Se eu já peguei, eu ganhei, Leandro. A Ratalaika mandou pra mim o Super Detronauta 2. Eu tô com um monte de jogo pra desovar, Leandro. Um monte de milzão pra desovar. Só que eu tô focado no Forza, né? Então... O que você tá jogando de bom aí, Will? No momento eu tô testando um negócio aqui no Ghost of Tsushima, mas eu vou colocar daqui a pouco... Nossa, eu tava vendo esse negócio de Tsushima. Que zoado isso aí, eles arrancarem a edição normal, né? Tacar só Director's Cut pro cara comprar, cara. Eu vi. Nossa, palhaçada isso aí, velho. Olha a sacada deles. O jogo depois faz um ano. Ele foi lançado ano passado, né? Ele era pra começar a entrar em promoçãozinha agora. Pra não colocar em promoção, eles arrancaram, tacaram a versão Director's Cut em pré-venda. O cara pagar preço por 300 pau, cara. Não, ele já era pra ter entrado em promoção há muito tempo, mas já agora não. Ah, mas já tá em época de promoção, né, cara? Depois de um ano... Não, já era pra ter entrado em época de promoção. Não tá entendendo. Não era pra entrar em promoção agora. Ele já era pra tá em promoção há muito tempo. Mas o que eles fizeram? Ele nunca baixou de preço. Não, essa mesmo. Que é a verdade. Ele e só aí, subiu, na verdade. Nossa. A sorte é que, assim, quando eu peguei no lançamento, eu peguei por 250, se eu não me engano. Depois disso, ele só subiu. Não sei se você chegou a pegar no lançamento, como é que você adquiriu o jogo. Joguei no lançamento. Joguei. Mas você chegou a comprar ou você ganhou? Não, nenhum dos dois. Nenhum dos dois? Pegou emprestado? É. O rei emprestou a conta dele pra mim. Aí eu platinei. Então, eu acho que foi 250, deixa eu ver aqui. Eu tenho um registro aqui. Depois disso, cara, ele só subiu. O problema é que agora, galera, o que vai fazer? Todo mundo vai ficar esperando o Director's Cut agora, porque você vai pagar o jogo normal, só toma no cu. Esperar sair Director's Cut agora. Tem que você pegar mais, né? Ah, tipo assim, vai sair um jogo da Sony. Não compensa pegar ele agora. Espera sair Director's Cut. Você vai pagar o mesmo preço, o preço full? Entendi. Então, tipo assim, pagar preço full do jogo normal ou pagar preço full da versão completa? Depois de um tempo. Olha aqui, ó. 250. 250 mesmo. O problema, se é que eu posso falar isso, é que ele caiu nas graças do pessoal da Sony, do público. E aí a Sony viu aqui, ele falou, opa! Dinheiro. Eles não estão nem aí, cara. E outra, a empresa está fazendo isso porque sabe que os caras vão pagar, né? Que vai reclamar, mas vai comprar. Os caras reclamam, mas pagam, então. Ah, chora, no final da conta tá lá... 500 mil pré-venda lá. Eu gostei que vai ter a DLC.
Porém, eu não achei da hora esse negócio de cobrar pra você... Não, ter DLC, beleza. Isso aí já é uma coisa comum, né? Sai uma DLC normal, beleza. Quem quer, compra. Agora, o cara que quer ter a versão do Play 5 tem que pagar. O cara tem a versão do Play que nem você. Vamos supor que você compra o Play 5. Se eu comprar o Play 5, sim, eu vou me ferrar. Exatamente. Cadê o Smart Delivery aí, velho? Não tem? Só não quer saber de porra de Smart Delivery, não. Eu achei engraçado os caras confundirem Crossbuy com Smart Delivery, cara. Crossbuy é quando é duas versões, né? Tem a versão do... Você compra a versão do... São jogos de Steam. São dois jogos de Steam, né? É. Crossbuy é isso. Você compra... Eu comprei o... Esse Forza Horizon 3 aqui, por exemplo. Eu comprei ele. Eu posso jogar no... Eu posso jogar ele no PC também. São duas versões. Embora as conquistas sejam as mesmas, são duas versões. Uma no PC e outra no... No Xbox. Agora, o Smart Delivery é um upgrade gratuito, né? É isso. Você compra a versão do ano e vem atualização gratuita pro... É o mesmo jogo com atualização. É uma atualização, na verdade, né? Smart Delivery. Isso, eu tenho uma... Valeu, isso, Paper. Obrigado aí pelo Prime. Oi? Isso eu tenho curiosidade de saber. Se, tipo assim, a Microsoft consegue isso porque ela conseguiu tecnologicamente distribuir o jogo de forma inteligente, como diz o nome, né? E aí isso fica, isso aí fica tipo assim, não gera custos e ela consegue distribuir o jogo. Ou se ela tá sendo boazinha, digamos assim. Não, boazinha esquece. Ah, na verdade é o seguinte, como o sistema é tudo integrado, o que acontece? Como é um sistema só, o Xbox One, One X, Series X, tudo é o mesmo sistema, é o mesmo sistema operacional. Então o que acontece? Quando você vai instalar o jogo, o sistema identifica qual console você tá e se adapta àquele console. Ah, você tá no One X, então... Mas pensa, assim, os consoles eles têm ID, concorda? Tipo, o PlayStation 4 ele tem uma ID específica e o PlayStation 5 ele tem outra ID específica. O PlayStation 4 então, no, coisa, no Play 4 o upgrade é diferente, lá funciona diferente, né? O lance da atualização lá... O que eu tô querendo dizer é o seguinte, a Sony conseguiria identificar as plataformas que você tá jogando e onde você tá baixando. Uhum. E fazer a mesma coisa que a Microsoft. Mas aí é filosofia, aí é... Então assim, não é tecnologia, é olho gordo. Acontece que a Sony deixou bem claro que ela não quer isso, ela quer vender um novo jogo preço full, é isso. A Sony quer vender o mesmo jogo com preço full. A prova tá aí, esse Director Cut aí. Eu vi o pessoal falando assim que tudo era direto. A pergunta agora, que eu faço, né? qual o jogo da Sony que veio com conteúdo, upgrade e atualização gratuita? Que nem tá vindo, que nem veio o... Atualização gratuita, teve o The Last, teve o God of War. Acho que o... Não sei se o primeiro Infamous teve. Teve uns aí que teve... É, atualização gratuita de resolução, essas coisas. Agora, conteúdo, não. Conteúdo não tem nenhum. O God, eu sei que teve uma atualização que ficou fora pra caralho. Todo mundo que eu vi jogando não elogiou muito. Agora, também DLC, passou pra 4K. Assim... Agora, DLC o resto não, né? Não, DLC, eu acho que eu nunca vi. Acho que não sei. Se bem que o The Witcher, no caso, ele não... As DLC que ele deu de graça, não era de história, né? Era tudo skin, né? Tipo, skin disso, espadinha daquilo. Acho que DLC de história mesmo, eu não lembro de empresa oferecendo. Deve ter alguma, com certeza. Eu acho que a atualização deveria... Lembro. Atualização de resolução de recurso aí deveria ser gratuita e ponto. Sim. Isso é indiscutível. Tá na versão que você comprou no... Principalmente, ainda mais agora que você tá nessa transição de geração, né? Fica muito feio você cobrar. O cara acabou de sair do PS4, por exemplo, o Play 5 e tá tendo que pagar upgrade. Isso é zoado. Zoado mesmo. Eu acho que a questão do Ghost of Tsushima é deixa a versão normal lá pra quem quer e acabou. Mas o problema é que vai dar disparidade, né? O Ghost of Tsushima em promoçãozinha 150, 130 e aí como é que fica o resto, entendeu? Então eles preferem arrancar tudo fora e vender a preço full.
É, pensa assim, ó, se o cara comprar na promoção o normal, ele vai conseguir jogar a versão do Play 5 pelo mesmo preço, né? Porque isso vai atualizar. Você não viu, Sala, todos os jogos da Microsoft no Play tem atualização gratuita. Os negros do Play tá tudo chorando e falando que devia ser tudo gratuito. Mas devia mesmo, tá certo. Cara, a atualização é só o cara mexendo por preset ali, cara. Para. Sacanagem os caras querem cobrar, velho. Já tá pronto, né? Já tá pronto. É. Ó, quer mais uma atualização? Ó, essa atualização ficou foda. O Metro Exodus, os caras fizeram uma puta de uma atualização foda no jogo. 4K60 com Ray Tracing. O Doom também. O Doom também é uma puta atualização espetacular. E não cobraram nada, velho. E não foi só tacar pra 4K60 não, os caras realmente fizeram um trabalho foda, cara. No Metro Exodus ali, os caras fizeram um trabalho de excelência. Os caras pegaram o jogo ali e deram um puta de um up, velho. Se você ver as comparações lá, nossa, o jogo tá muito... Mano, o jogo já era bonito pra caralho, né? Já, eu joguei no One aqui e era bonito. O jogo já... Agora, essa versão... Eu vi só... Eu não cheguei a abrir o jogo ainda pra ver, porque eu não joguei ainda, né? Mas você pega... Nossa, eu vi o jeito que você tá. Eu vi as melhorias lá. Nossa, os caras fizeram um trabalho foda. E não cobraram nada. Não cobraram um centavo. Ah, você comprou o nosso jogo? Você comprou o Metro Exodus? Que nem eu tenho o Metro Exodus, a edição Pica das Galáxias lá. Você vai receber de graça, tá aí, atualização, você não vai pagar nada. Tá certo aí. Agora, lógico, né? Se sair uma DLC lá do Metro Exodus, sair a DLC lá. Piroquinhas historinha. Voadora, né? Aí tudo bem, né? DLC tudo bem, você comprar, ok, né? Sim. Ah, saiu lá a DLC. Piroquinhas Voadoras do Agreste. Bom, tudo bem, né? É uma... Agora a atualização, cara, vai se ferrar. Atualização é zoada mesmo? Acho que meu Twitter tá zoado. O app não tá abrindo. A Sonic tá fazendo, no caso do Ghost of Tsushima, é empurrar atualização, empurrar a DLC com o pretexto da atualização junto, né? Ah, você quer atualização? Compra a DLC. Entendeu? Uhum. Tem venda casada e agora tem atualização casada agora. Isso é atualização casada. Não é venda casada, é atualização casada. Quer atualizar? Vem junto com a DLC. Ah, você tá de sacanagem, cara. É foda. Mas é assim, né? A empresa age de acordo com o seu público, né? Significa que o público dela aceita numa boa, entendeu? A galera vai comprar, então... Que venha mais Director's Cut aí, cara. Né? O pessoal vai apoiar isso, porque... O verdadeiro apoio e rejeição não tá no blé, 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 no discurso. A verdadeira rejeição tá na... O que tem que acontecer pra empresa entender que ela tá fazendo errado é flopar, não vender nada, aí tudo bem. Se flopar, ninguém comprar, o negócio for um fracasso, mas não é o que vai acontecer, então. Soca no rabo. Reclama, reclama, mas paga, então. Eu só falo... Quando eu critico política da Sony é por causa disso, cara. Eu não gosto das políticas da Sony por causa disso, velho. Isso aí pra mim eu acho uma palhaçada, cara. É por isso que eu prefiro Xbox. Isso aí pra mim é zoado demais, cara. Por isso que não é o... Esse é um dos, né? Dos motivos porque eu não gosto das políticas da Sony, cara. Essas políticas aí, ó. Querer fazer cambalacho com Director's Cut, não põe atualização gratuita. Isso é zoado, cara. Vou mandar... Dias? O que? Mandar Dias? O que é isso, pessoal? Você acha zoado demais, cara. Duas fotos. Imagina os caras do PC. O cara que é do PC vê essa palhaçada de pagar pra atualização, cara. O cara que vem do PC dá risada. Isso não existe, cara. Quer mudar o preset? Vai cobrar pra mudar o preset.
Ó, agora vou tacar o preset no high e aumentar a resolução aqui, ó. Toma aí, 100 conto no seu cu aí. É, você tá louco. Nessa, a gente do console se fode, cara. Se fode entre aspas, né? Porque é só não comprar, né? Então, é só não financiar isso. A melhor resposta que a gente pode dar é não financiando, né? Se ficar reclamando e vai pagar, é. Fica reclamando, aí toma bosta, toma bosta. Toma aqui, trezentão. Não tá nada. Trezentão. É. Tá horrível, empresa lixo, toma no cu, Sony, sua filha da puta. Toma aqui, trezentão, toma aqui. Toma. A empresa vai falar, nossa, que bom que tá ruim, né? Que continue ruim assim, né? Que continue ruim assim, porque... Se ruim desse jeito o cara tá dando trezentão, imagina se melhorar, né? Ou melhor, que não melhore nunca, né? Que continue ruim assim. Queria eu estar ruim recebendo trezentão. O William não para da risada. Tamo aqui, trezentão foi foda. Mas não é, é bem isso aí mesmo, cara. É isso aí. Ai. Basicamente é isso, cara. É, reclama, reclama. E o Cacau tá ali, ó. Toma aí, ó. Quase mais uma corrida aqui, velho. Quantos por cento eu tô? 35,64. Fazer mais uma em selva. Com fome. É, eu comi tarde, então nem tô com fome ainda. É, eu levantei cedo. E tomar café era quase 11 horas, então... E o gato, Sala, como é que tá? Ah, ontem foi mais quentão pro Loló. Ixi. Tá, tô tratando ali, mas é foda, né, cara, porque... Mas ele já tá próximo, assim, de terminar o tratamento, pelo menos? Eu acho que vai levar pelo menos 2 meses ainda, cara. Mas você, é 500 por mês que você paga ou é por sessão? Cada 3 sessões. Cada Nossa, sessão mas são... é, quantas se... Mas quantas sessões são no mês? São 6. Dá R$1.000 por mês. Nossa! Eu já gastei nessa brincadeira, William. Caralho. Nessa brincadeira, já, eu fiz as contas lá, já deu 7 pau e pouco, cara. Segura firme. Nossa, já era TV, né? É. E era uma baita TV. Sim. Igual os FIFA, tá ruim. 3 meses depois, 7 mil arrecadados. Exatamente. Salve, Dalgax, tudo jóia? Ai, FIFA lixo, FIFA... É engraçado você ver lá os caras reclamando do FIFA, aí você olha na GT do cara, o cara jogando Day One, tá em 500 mil horas lá, desde o lançamento. O cara tá internado no FIFA, dormindo lá dentro do FIFA lá. Tem uma casa lá, o cara morando dentro do FIFA. Ai, tá um lixo, tá uma bosta. Deixa eu jogar aqui mais 7 mil horas aqui. Não adianta, cara. Empresa não entende... Blá, blá, blá. Empresa só entende números. É verdade. Só isso. Eu lembro quando eu tava trabalhando lá no que eu tava anterior. Mano, o cara só pensava em faturar, velho. Te juro, assim, era... Era bizarro. O quanto, assim, beleza, todo mundo quer dinheiro, né? Eu quero dinheiro, você quer dinheiro. O pessoal que tá assistindo aí quer dinheiro. Só que o maluco ali, mano, era desumano, assim. Quer faturar, quer faturar. Gente, faturamento assim, tipo, no final do mês. Quer faturar, vai, quer faturar. É assim. É, então, o foco é só isso aí, cara. Empresa, isso aí, só quer saber de dinheiro. Você acha que nas grandes empresas é diferente? Não, mas a empresa lá que eu trabalhava, porque aquilo era. É grandinha, digamos assim, vai. Tinha muita gente trabalhando. O faturamento dos caras era de milhões por mês. E quero faturar, filho, quero faturar. E o cara era mão de vaca pra cacete, hein? Nossa! Quem é o seu mão de vaca? A que nível? Vamos ver, me dá exemplos aí. Vamos ver o nível.
Do nível que se faltasse papel, ele não comprava com... Tipo assim, vamos supor que o papel acabou, o papel do banheiro, ou o guardanapo da mesa, acabou, da cozinha ali, do refeitório, acabou antes do final do mês. Ou o cara ia lá e comprava um bem vagabundão mesmo, ou não comprava. Aí é foda. Problema assim, não é que... E, tipo, não é como se a empresa não conseguisse pagar, entendeu? Conseguia. Mas o cara era zoião. Então, aí o problema desse extremismo é que ele acaba gerando uma... Ele acaba gerando um distúrbio, né? Que aí as pessoas... Quem tá trabalhando ali fica insatisfeito, né? Sim. Aí o que que acontece? Pode ter certeza que deve ter desperdício numa outra área que ele nem tá sabendo. Com certeza tem. É, computador mesmo, né? Tipo, se você tem um computador novo... Ou você, por exemplo, eu mesmo gravava muito CD lá. Tinha algumas coisas que a gente mandava pro cliente via CD. E aí tinha uns leitores das máquinas, né? Mano, o cara não comprava não. Tipo assim, colocava. Tipo assim, vamos supor que no setor você tinha 6 máquinas, 6 computadores. E aí zoou de 4. Aguenta aí com 2 e foda-se. É. Então. É foda. Tudo isso em nome do lucro, né? Exatamente. É todo desequilíbrio é péssimo, cara. Todo desequilíbrio. Isso é desequilíbrio. Isso é vagabundagem mesmo. O cara é mão de vaca mesmo, assim, extremista. Eu pensava assim que a empresa tava passando por necessidade, porra nenhuma. O problema disso é o seguinte, o dia que ele precisar da ajuda da galera, o dia que ele precisar de uma colaboração, ele não vai ter nenhuma, cara. Eu achava bizarro que era assim, tipo, demitir as pessoas porque, algumas pessoas lá, porque era corte de custo, né? Era isso que eles falavam pra pessoa. Mas assim, a empresa tava contratando direto. Todo dia você via gente chegando pra fazer entrevista direto. Aí você ficava, caralho. Não tá cortando custos? O que tá acontecendo? Bizarro isso, hein? Nossa. Tá cortando custo, talvez seja o seguinte, tá contratando o cara fazer a mesma coisa mais barato, só se for isso. Não, pior que não, pior que não. Eu sei disso porque fazer um trampo lá envolvia a conta bancária. Eu não devia olhar, mas eu olhei o salário da empresa inteira. Inteira. Tá, inteira não, vai, 90%. Tinha meia dúzia ali que eu não conseguia ver porque eles não estavam no mesmo banco, enfim. Eu conseguia ver os pagamentos. E aí, tipo assim, 90% da empresa ganhava a mesma coisa. Então é tudo conversa, então. Então, exatamente. Aí, tipo, você fica, caralho, o que tá acontecendo? E, tipo assim, não era... Às vezes não era a pessoa que fez merda, simplesmente os caras faziam um ciclo, né, de contratação e demissão. Eu fico imaginando o RH, velho. O RH devia ficar puto demais. Porque eles que tem que cadastrar a pessoa, sim, pedir exame. Sim. Essas porras de. É uma dor de cabeça humanos. Do caralho, né? Nossa! E aí o cara ficava contratando e demitindo o tempo inteiro. Cara, às vezes tem tara por isso. Normal não é não. Nessa corrida eu vou comer e vou voltar. Você trabalhou quanto tempo nessa empresa aí? Acho que uns 2 anos e meio.
Então você durou bastante pela média de contratação e demissão? Ou não? Durei. Eu achei que não ia passar dos 3 meses lá, porque no primeiro dia que eu cheguei lá, já vi uma galera sendo demitida e passando por mim. Primeiro dia, cara, imagina se lá no primeiro dia, teve gente puta passando, porque a sala era grande, né, a sala que eu fiquei inicialmente. Gente, assim, umas 4 pessoas passando, puta. Um prazer trabalhar com vocês, com uma voz de choro, assim, sabe? Nossa. Aquele já me desanimou pra caramba no primeiro dia. Vixe. Aí como é que eu fiz? Eu trabalhei como se eu fosse ser demitido a qualquer momento. No caso, financeiramente falando, né? Então eu juntava dinheiro. Tá certo. Não, é sério, pior que eu fiz mesmo. Do primeiro ao último dia eu fiz isso. Cara, eu vou falar uma coisa, não me arrependo. É, o problema é o cara que entra na empresa e começa a fazer um monte de conta, né? Não, eu não fiz isso. O único risco que eu tomei mesmo, assim, foi o maior, que eu diria, foi que eu comprei meu Xbox. Porque quando eu comprei ele, foi no terceiro mês que eu tava lá. Basicamente, o dinheiro que eu tinha juntado nesses 3 meses foi basicamente quase todo pra pagar o Xbox. Porque eu comprei ele à vista. Quanto? Paguei R$1.299. É, hoje você não paga isso nem fudendo no videogame. Eu sei. Ó, ele, ó, o R$1.299 foi no Xbox e no Play foi R$1.399, se eu não me engano. Hoje, com esses dois valores, você compra um videogame. É, eu sei. Zoado, né, cara? É que eu sei. É. O que o Cristóvão mandou pandemia, aqui? Pandemia, né? Dólar. Nossa, a versão do Play 5, preço full, €70. Deus me livre. O quê? Ô, sushimão. Bom, galerinha, vou indo nessa. Eu vou almoçar e depois eu volto aí. Beleza, Will? Beleza, falou. Falou. Tá barato, pô. Compra 10. Bom, galera, bom almoço pra vocês aí. Eu vou bater um rango e depois eu volto. Fui.